avó do Matheus. A avó do Matheus é na frente. Eu parei, quando parou. Nem de carreira. Película de vidro por apenas R$1. Película 3D. Esfoliadas a R$5 apenas. Tem bandana a R$5 apenas. Aqui também você encontra a Brasília Banana. R$5 apenas. Tem Lazarote. R$5 apenas. Mísseis diversos. R$5 apenas. Crédito pra você! Eu disse 60% de sua amiga na loja. Pra mim, pra mim, pra mim! Na última semana, aproveito para me cortar, eu venho triturando tudo pra tudo. Aproveita a promoção que está bombando, hein? As promoções das mídias Vizinha em dobro, com 50% de desconto no primeiro palco que você está esperando para aproveitar, viu? Você tem vitoriosas promoções. Aqui você encontra Xuxa de Cabelo. Loja R$4,99. Loja The Best. Artesanato.
maravilhoso da Loja Las Cenas do Brasil. A loja que tem o melhor da Loja Las Cenas do Brasil. Começasse com samba de roda. Só pra
crescer, só pra crescer, só pra crescer.